Madrid é especial demais. Uma cidade linda. Eu acho que também o clima aqui da Espanha favorece muito comparado com os outros países da Europa. Apesar do inverno ser muito frio, mas você tem sempre o sol a cada dia e isso já dá uma alegria a mais na cidade. Povo muito alegre, disposto a ajudar, a conversar. A convivência é uma convivência de um nível mais alto. Para mim foi a melhor combinação time e cidade que eu já estive em algum lugar. Nunca tive nenhum problema com me adaptar aqui na Espanha. Sempre fui muito bem recebido, fui bem tratado em todas as cidades que eu fui. Uma vida diferente do Brasil, porque lá os horários são diferentes, de comida, de jantar. O pessoal almoça 2, 3 horas da tarde, logo a janta também é mais tarde. Eu particularmente prefiro assim esse ritmo também, os restaurantes estão abertos e tudo. Realmente é um ritual para eles, né? Tem o primeiro prato, o segundo prato, depois tem aquele café, a sobremesa, a conversa, ficam 3 horas na mesa almoçando. Eu acho que isso é o que eu mais gosto da cultura dos espanhóis. O povo de Madrid é um povo bem simpático, alegre. Essa alegria do povo espanhol, um povo comunicativo, que eu particularmente gosto. A Espanha reúne todo tipo de nacionalidades, principalmente no verão. Uma cidade que recebe muitos turistas, muitos estrangeiros, então o pessoal sabe lidar melhor com os estrangeiros, no caso, a gente que é brasileiro. O que mais atrai na Espanha é a fidalguia do povo. Sempre fui muito bem tratado, com muito respeito, muito carinho. Povo que gosta dos brasileiros e sempre tratou a gente muito bem. Povo bastante alegre, não tanto no estádio, porque é uma cobrança sempre muito grande. O torcedor do Real Madrid, ele é bem exigente. A tristeza das derrotas e a alegria das vitórias, isso é uma coisa fantástica. É um povo bem parecido com o nosso. Em Madrid você tem a Gran Via, onde você tem bons restaurantes, bons hotéis. Uma cidade com oportunidade familiar também. Parques, às vezes, para passear com as crianças. Isso. Os museus são fantásticos, né? Você vê obras ali maravilhosas. Eu recomendaria muito o Museu do Prado. O espanhol ele tem essa característica, vai jantar, sai numa discoteca, vai para outra e acaba 10 da manhã. Aqui mesmo em Madrid conheci o Palácio Real, que por exemplo é um lugar que interessante para se conhecer. Assistimos muitos shows de Flamengo. Eu gostava dos toureiros, Dominguim, tinha o Chamaco. Eu admirava a coragem deles. Para comprar, a melhor é Calle Serrano. Que tem muitas lojas e isso que eu gosto bastante de passear e conhecer. Para isso, mas é caro. Eu já não gosto de ir nos lugares que assim, é caro. Eu gosto de roupa mais barata. A gastronomia espanhola realmente é algo espetacular. As pessoas comem muito fruto do mar, peixe. Os mexilhões, os camarões, e aquilo tudo, fantástico. Madrid é uma cidade cheia de grandes opções de restaurantes e entretenimento. Eu particularmente gosto muito da gastronomia espanhola. O tempero da comida. O azeite são diferentes, são mais saborosos do que os outros lugares que eu conheci. Talvez até melhor que a italiana. Aquele ritual com o Ramon. E com com os queijos, os vinhos, isso aí é maravilhoso. Todo tipo de comida na Espanha era fantástico. Foi um momento muito bom na minha vida, porque nós tínhamos muita segurança, muita tranquilidade, bons amigos, bons passeios, boa comida. Madrid realmente é a minha cidade preferida de todas aquelas que eu fui jogar futebol. Tem uma atmosfera bem positiva, bem legal e que eu gosto bastante. Até pelo tratamento recebido, pela maneira fidalga. E sou orgulhoso de ter vivido lá e ter tido essa chance maravilhosa de conhecer Madrid como eu conheci.
Não posso reclamar nada dos madrilenhos. Visite Madrid, visite a Espanha.